Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um passeio. Estamos aqui no Ceará, na cidade de São Benedito, mostrando aqui para vocês aqui essa empresa chamada de Regeris, né? Essa empresa foi fundada em 1972, né? Iniciou sua produção na cidade de Olambra, no interior de São Paulo, com a produção de rosas e cravos. O grupo é o maior produtor de rosas de estufa no Brasil e é o primeiro a produzi-las em escala comercial. Tá? A produção de flores da Flora Regeris está distribuída nas regiões do interior de São Paulo, né, sul de Minas, né, e foi iniciado em 2000 um novo e moderno projeto da produção de rosas para exportação no estado do Ceará, né? A região da Serra da Ibiapaba, né, aqui em São Benedito, onde eu estou mostrando aqui para vocês, e uma outra em Ubajara, né? A produção emprega no total de 1.300 funcionários e abrange mais de 100 hectares em rosas e 20 hectares de outras flores, né? Então, esse local, pessoal, ele tem vários tipos de produções. Então, esse é um local muito bonito, tá, pessoal? Vale a pena vocês conhecerem. Para quem gosta de plantas, né? Existe um local que você pode visitar, como aqui eu tô fazendo a visita, tá? E aí você pode comprar, tem um outro, uma loja que é só para você comprar. Aqui é o local onde eu tinha chegado e já tinha acabado de fazer o corte das rosas. Ia ficar muito bonito aí, mas infelizmente não deu para mostrar aqui para vocês essa parte aqui, tá? Mas é isso aí, pessoal. Foi um videozinho rápido só para mostrar para vocês um dos locais que você pode visitar vindo aqui em São Benedito, tá? Que é essa produção de rosas aqui em Regeris. E aí, conhecer, tá? Visitar um pouco mais. A visita, ela é aberta ao público, você não precisa pagar nada. E aí é só o consumo mesmo, no caso, que é onde você vai comprar algo para levar para sua casa de recordação ou mesmo, né, para sua produção, tá certo? A gente vai ficando por aqui, peço que se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp, tá bom? Para dar aquela ajuda aqui no canal. A gente vai ficando por aqui, um forte abraço e fique com Deus, pessoal.